Porrado! Porrado! Pega! Pega!
Expulsão do jogador de número 2 do Internacional de Linhares. Manda pra lá, pega a água aí, pega pra cá. Gol marcado pelo jogador de número 4, Roberto de Freitas. Marcar parcial. Roberto! Gol marcado pelo jogador do SESI de número 6, Marcos Paulo Pedroso. Mário, 6.
Restando 1 minuto e 33 segundos para o término do primeiro quarto. O jogador de número 5, pede. Gol marcado pelo jogador de número 11, Vinícius Tessini. Aí, fica do pé. Não, então, para que o jogo, ela vira técnico. Tem solicitado pelo técnico do Internacional de Ligar.